Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de nutrição aplicada ao esporte, falando da proteína né, e suas possibilidades de suplementação. As mais comuns que nós temos a proteína do soro do leite, proteína da soja, proteína da carne, proteína do ovo, chamada de albumina, proteína do arroz, recebendo bastante atenção esta, e a caseína, né, que é a a outra parte da proteína do leite, nós temos a proteína do soro e a proteína da caseína, que é uma absorção um pouco mais lenta, né? E todas elas estão trabalham de forma muito particular no nosso corpo, e hoje em termos de estudo, o que mais se discute, o que mais tem evidência é a proteína do soro do leite. Bom, e a proteína, né, ela é considerada como uma das principais fontes para a síntese proteica, e uma das características do whey, whey, que é um nome comercializado, whey protein, é uma elevada concentração estrutural de BCAAs, aminoácidos de cadeia ramificada, leucina, isoleucina e valina, ou seja, o whey em termos de síntese proteica é um pouco melhor do que o BCA isoladamente. E as concentrações de BCA são até mais elevadas no whey do que próprio BCA sozinho. Outra importância do whey é que possui todos os aminoácidos para a síntese proteica e também a questão do equilíbrio aminoacídico. E as doses de ingestão, vinculadas para saúde, qualidade de vida, para o rendimento, para a hipertrofia muscular e esquelética, são as doses que variam de 10 a 30 gramas. Tem estudos que trabalham já com doses de 40, quando combinado com outros suplementos. E essas doses, quando se pensa em síntese proteica para estimular, por exemplo, aumento de massa muscular, deve ser até uma hora depois do exercício. E nós temos três tipos de proteína, então: a concentrada, a isolada e a hidrolisada. A proteína concentrada é a primeira extração da proteína. Ela contém carboidratos, contém lactose e contém também gorduras, contém lipídios. A proteína isolada é a segunda extração da proteína. O nome se refere a isolada porque retira-se lactose e retira-se os lipídios. Pode ter um pouco de carboidrato, mas é bem pouco mesmo. A maior concentração é de proteínas. E essa proteína possui uma absorção. Mais rápida quando comparada à concentrada. Já a proteína hidrolisada, ela já está, de uma forma, a ser absorvida mais rapidamente pelo corpo do que a proteína isolada. Mas tem as mesmas características da isolada. A proteína hidrolisada tem uma absorção mais rápida do que a isolada. Em termos de custo-benefício, né, a proteína concentrada é a mais barata, a isolada é um pouco mais cara do que a concentrada, a hidrolisada é a mais cara das três. À medida que a proteína vai passando por extrações, ou seja, por processos de filtração, ela se torna mais cara, obviamente. Bom, e nós temos um outro recurso ergogênico muito importante, muito discutido, polêmico em determinado tempo da história. Ela foi polêmica, hoje já se desmitificou a questão da creatina então a creatina ela é um composto nitrogenado na né? creatina ela é principalmente encontrada em origem animal principalmente nos peixes e a creatina ela é composta por três aminoácidos metionina arginina e glicina então como ela é de origem animal as pessoas que optam por não comer nada que advém do animal precisam se cuidar em relação a esse composto nitrogenado porque a creatina ela possui diversas funções no nosso corpo e está relacionado também com a força muscular e até mesmo com a recíntese de ATP, que é utilizado em exercícios de alta intensidade e curta duração. A creatina, pessoal, ela é produzida em torno de 1 até 2 gramas por dia no nosso corpo. Em torno de 1 a 2 gramas para as funções normais do nosso corpo. E as maiores fontes são os peixes, como vocês podem ver aqui nessa imagem. né O arenque é um dos alimentos que mais possuem creatina por quilograma de alimento. Nós temos outras fontes, como por exemplo, a carne bovina e até mesmo a carne de porco, mas a grande maioria que aparece aqui são os peixes. Tem uma quantia, mas muito pequena no leite também. Então, as maiores fontes, elas são de animais, principalmente o peixe. A creatina, então, ela está relacionada principalmente com estímulos de alta intensidade e curta duração. Então a creatina melhora e melhora sim bastante o desempenho físico, ou seja, em termos de melhora de recintos de ATPCP, a questão de tolerância, o esforço e a creatina também está vinculada com a composição corporal. Ela melhora as questões de hipertrofia muscular e esquelética, a redução de gordura corporal, mas a creatina ela trabalha muito bem em condições específicas de exercício físico, intensidades mais altas, durações mais curtas e até mesmo períodos de recuperação pequenos. Então, a creatina ela pode ser considerada um bom substrato energético quando a gente pensa, por exemplo, em estímulo, onde você pode. Aumentar a intensidade do esforço ou até mesmo perceber que esse esforço não é tão intenso como era anteriormente. E outra utilização dela, quando a gente pensa em exercício, é que o intervalo de recuperação você tende a reduzir com mais facilidade. Isso acontece em virtude de todos os processos metabólicos que a creatina promove em pró do exercício físico de alta intensidade. A creatina ela aumenta a quantidade, a qualidade, por exemplo, de sprints repetidos, então serve muito bem para o treinamento intervalado de alta intensidade para estímulos de predominância é, na aeróbia. Então, ela também serve para treinamento de corrida, corrida intervalada, melhora a força muscular para séries máximas, promove o aumento de massa muscular, ou seja, o aumento da seção transversa do músculo, da área transversa do músculo, potencializa a síntese de glicogênio muscular, porque ela está relacionada com a liberação de insulina, ainda auxilia a re... Recuperação muscular, ou seja, o dano muscular provocado pelo exercício, a creatina também auxilia nessas questões, por causa dos processos inflamatórios agudos do exercício, a creatina tende a atenuar um pouco esses processos. E a questão também da percepção do esforço, a questão subjetiva do esforço em relação à intensidade e volume, a creatina também trabalha muito bem. Ou seja, hoje nós temos este composto nitrogenado muito bem falado em termos de melhora de performance. E as dosagens que nós temos? Você pode utilizar 0,3 gramas por quilograma de peso ao dia nos primeiros 5 a 7 dias, e depois você trabalha com doses de 3 a 5 gramas por dia. Em que período, mais ou menos? Em torno de 28 a 35 dias, mais ou menos 4 a 5 semanas. Tem autores que trabalham só com 3 a 5 gramas dia, independentemente dessa fase de saturação, que é essa fase de 5 a 7 dias. Isso é bastante discutido na literatura. Tem autores que mostram que dá benefício à fase de saturação, essa fase de 5 a 7 dias, e tem autores que dizem que não. Vale então é, estudar bem o seu aluno que você tem em mão, o seu aluno, o seu atleta. E parar. Por quatro semanas, não reduz assim tanto os níveis de estoque de creatina para o nível basal. Então é bom sempre fazer uma parada. E tem estudos já falando de 5 a 10 gramas de creatina por dia. Então olha só quantas possibilidades nós temos de protocolo somente de creatina que você pode trabalhar com o seu atleta ou com o seu aluno. Ok, pessoal? Eu agradeço a atenção de todos vocês, um forte abraço e até a próxima.